As pessoas sempre buscaram formas de homenagear quem é especial, de se sentirem mais próximas, de demonstrarem esse amor. Vamos juntos fazer o bem. Participe da Praça das Famílias e ajude a construir a Catedral Cristo Rei. A sua família para sempre na Catedral de todos nós. Ligue ou acesse o nosso site. Amado irmão, amada irmã, saúde e paz. A alegria da fé fecunde nossa comunhão. Congregados aqui na comunidade orante nesta hora, por graça de Deus, ao redor da amada Mãe Maria. Sua presença amorosa de mãe nos consola e é garantia de intercessão a Deus por nós todos nas necessidades de nossas famílias, da Igreja e de nossa sociedade. Discípula exemplar, Maria nos inspira e nos convida à escuta diária da Palavra Santa de nosso Deus, interpelação que nos aponta o caminho e nos move na busca sincera da conversão de nosso coração. Vivamos este momento renovando o desejo de sermos tocados e interpelados por esta Palavra Santa que nos sustenta no caminho e nos dá sabedoria. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: quando orardes, não useis muitas palavras como fazem os pagãos. Eles pensam que serão ouvidos por força das muitas palavras. Não sejais como eles, pois vosso Pai sabe do que precisais muito antes que vós o peçais. Vós deveis rezar assim: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. De fato, se vós perdoardes aos homens as faltas que eles cometeram, vosso Pai que está nos céus também vos perdoará. Mas se vós não perdoardes aos homens, vosso Pai também não perdoará as faltas que vós cometestes. Amado irmão, amada irmã, esta regra de ouro precisa ser assumida e dar uma tônica nova à vida de cada um de nós. Pensemos, nós somos muitas vezes cheios de melindres. Basta uma palavra que nos ofende e nos fechamos àquela pessoa que nos ofendeu. Muitas vezes nem é materialmente tão grave. Não raramente revela logo a fraqueza do outro, não entendida por quem recebe a ofensa, que na sua força precisa ter, portanto, uma firmeza de tal maneira a perdoar. O Senhor está mostrando que o seu discípulo e a sua discípula não podem absolutamente justificar, seja qual for a ofensa, o deixar hospedar no próprio coração mágoas que enfraquecem e que nos fecham a essa generosidade do perdão e da ajuda ao outro. Não tenhamos medo de comprometer a verdade. Ora, se somos da verdade, a verdade não será comprometida. Não podemos comprometer exatamente a misericórdia e essa capacidade aberta e universal de perdoar. Por isso mesmo, para pesar a responsabilidade e a importância nossa de perdoar sempre, é que o Senhor liga que o perdão que nós todos queremos e buscamos de Deus, porque somos pecadores e o ofendemos de muitas maneiras, esse perdão não virá se nós não formos capazes de perdoar a quem nos ofende. É por isso mesmo que nós precisamos de dedicar tempo à oração,
a esta oração que o Senhor nos ensina, para exatamente unirmos o nosso coração ao coração dele, modulando o nosso no coração dele. Por isso o Senhor, ao ensinar a oração, continuando a ensinar, é que ele exatamente nos diz, quando nós pedimos o pão nosso de cada dia, nos dá hoje, pode-se entendê-lo como o pão espiritual, como o natural. De ambos os modos, Deus se serve para a nossa salvação. Por isso é que precisamos de Cristo, o pão da vida, este pão que não é de todos, é nosso. Assim como dizemos Pai Nosso, por ser Pai dos que entendem e creem, assim dizemos pão nosso, porque Cristo é o pão dos que comem o seu corpo. E se somos um em Cristo, não podemos absolutamente guardar no coração mágoas, ódios, rancores e reserva aos irmãos. Ainda que digamos a ele, a este ou aquele, a verdade, aquilo que é preciso para corrigir, mas sempre com o compromisso do amor, como ele, Cristo, se dá a nós por amor para nos salvar. Que o Senhor nos ajude a compreender e assumir de verdade esta condição. Se não perdoarmos, não seremos perdoados. Que Deus nos dê a graça de perdoar sempre, para que sejamos por ele perdoados. Amado e amada de Deus, iluminados pela palavra de Deus, que amorosamente nos conduz, luz para nosso caminho e lâmpada para nossos pés, confiantes na intercessão da amada Mãe Maria, renovemos nossas preces e súplicas, recordando-nos dos pobres e dos enfermos, dos sofredores, de nossos familiares e de todos no exercício de suas responsabilidades. Particularmente oremos por aqueles que nos pedem orações, por aqueles pelos quais temos obrigação de orar e por aqueles que pediram e precisam de nossas orações. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor de toda esta terra, também és fulgor. Com alegria da Ermida, da padroeira do estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanhe e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém.